E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alpe Medusa com adesivo dourado do Fallen no Skull. Totalizando mais de 70 mil reais em skins. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Bora, clã. PicPay, cupom sonho 50? Não, 70. 70 com chorinho invertido. Chama. Caralho, esse daqui ficou ruim, hein? Caralho. 37 doll. Pera aí que eu vou fazer um teste. Não pode vir a ump. Veio a ump. Não pode vir a ump. E, ó, toda hora a ump tá vindo no slot 9 aqui, hein? Não veio a ump. Vou skipar mais um redzinho. Skipo mais um? Mais umzinho aqui, sim. Só pra contar, não quer nada. Boa, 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 boa. Vamos na caixa do ursinho. 37.37. Oh my God! Depositamos 70 dólares aqui na conta do inscrito. 70 virou 90 já. E ainda tem 56. Pô, aqui já deu bom. 20 dólares no lucro. Aí o que a gente faz agora? Não veio a 12 de novo. A 12 não, a ump. Eita, não veio a ump. Eu vou mais uma do ursinho. Ursinho... Ursinho, ursinho. Ai, se passa pra deserte. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, aqui a gente acabou de pegar uma caixa. Será que essa daqui vai dar pra trocar por outra? Agora a gente vai vir aqui, ó. Eu vou meter o louco, eu quero a glória. Não veio. Olha só que coisa mais linda. Pô, essa AK aqui é uma das AKs mais good que tem, né, velho? Essa AK aqui é muito maravilhosa. Vale 500 reais ela. É, não vai dar, não. É difícil. Pô, clã, deu bom demais aqui. 500 aqui, mais 37 aqui. 537. 537 reais em dólar. 110 dólares, a gente depositou 70. CSGONET, cupom SONHO, 40% de bônus no depósito. Essa caixa do ursinho aqui é good, hein? Essa caixa do ursinho aqui é a Beer Brick. Vamos fazer um desafio. Quantas caixas... eu necessito para ganhar uma skin na caixa Fade Mining, que custa 1 dólar e 12. 10. 20. 30. 40. 50? Então 60, 70. Cento e dez. 130. Porra, difícil, hein? 160. 190. Boa! 190 pra vir uma skin de 270, não tá ruim. Vamos abrir 500 caixas pra ver quantas vem? 210. 220. 30. 40. 50. Ó, pelo menos tá voltando em média aqui 2 dólares a cada 10. 260. 270. De 80. 290. 310. Vou contar 31, 32. 33.
34. Boa! Uma que paga, paga tudo. Isso que é bom, velho. Uma que paga, paga tudo. 340 caixa, veio duas. E as duas que vieram foi 272, 552. 35. Ai, deu bom, deu good. Aí sim! Aí sim! Aí sim! Porra! Vamos abrir 50 no total. 44. 5. Últimas 10. 500 caixas. Pô, deu bom. Deu bom pra caralho, porque a gente gastou 11,20 vezes 50, que dá 560. A cada vez que a gente abriu 11,20, voltou uma média de 2 dólares. Então, 50 vezes 2, 460 dólares a gente gastou. É uma média a cada 10, ó. A cada 10 volta 2 dólares. Às vezes volta um pouco mais, às vezes volta um pouco menos. Mas, ó, 2 dólares uma média. Considerando que o cupom sonho dá 40%, 300. 330, você tem 460. Veio uma baioneta, uma boa e uma Falcon. Deu bom pra caralho. Vou pegar uma skin pra sortear pra vocês. Essa Bowie Fade. A Bowie Fade não tá disponível. Tem a Falcon Fade. Porém, eu vou deixar vocês escolherem caso vocês queiram outra. Pô, uma baioneta autotrônica é um outro patamar de sorteio, né? É, a baioneta autotrônica é muito louca, pô. Porque todos os dias a gente faz o sorteio de uma faca absurda. Eu peguei essa Talon pra fazer um sorteio especial pra vocês. Vou mostrar pra vocês como tá essa Talon que eu peguei. Olha isso daqui, essa faca que eu peguei pra vocês. Que coisa louca. Olha isso, velho. Isso aqui é ela lá dentro do CS2. Que coisa linda, mano. Ela tá douradaça no playside e muito azul no backside. Muito, muito, muito. É, peguei essa Survival Slaughter pra vocês também. Peguei essa baioneta azul pra vocês também. Peguei essa luva Marble Fade. Peguei essa Falcon Tiger Tooth. Peguei essa Paracord Easy Hardened. E tudo vai pra vocês em formato de sorteio diário. Agora a gente tem mais essa faquinha autotrônica pra vocês também. Baioneta autotrônica. R$3.400. Essa daqui é a faca no CSGO. Aí você vai falar, pô, Saulão, ela tá bem escura, né? Calma aí, eu vou mostrar ela lá dentro do CS2 pra vocês. Calma, calma. Vocês vão ver o quão linda tá essa faca. Ela tem o seu desgaste? Tem o seu desgaste. Mas não é o desgaste na skin. Ela fica um pouquinho mais escura. Fala, você já consegue visualizar você puxando essa baioneta? Fazendo um pulinho de janela aqui, ó. Pá, matando a galinha. Quebrando o duto. Ah, esqueça. Chama. Chama, guys. Então, CSGONET, cupom sonho. Você participa dos sorteios diários, do sorteio mensal, naquele jeitão. Cada dólar depositado, uma chance de ganhar. Tamo junto, meus lindos.